Stand beside me and wait. I sing hallelujah. I bring my burden again to my father and my friend. I sing hallelujah. Anytime, any place, you stand beside me.
without a single care in the whole wide world. But I don't wanna run away from you, 'cause baby I am done hiding my love for you, so please won't you run away with me, 'cause you can't control who you fall for. When the world is asleep, the weekend be a secret life that we share with the stars and the moonlight. And when the morning comes with a brand new day, then we have to pretend you can't control who you fall for. Olá pessoal, bom dia pra vocês, começando mais um vídeo aqui pro canal, agora é bem de manhãzinha. E aí gente, como que estão vocês? Estão bem? Todo mundo bem? Com saúde? Espero que sim, por aqui nós estamos bem, graças a Deus, né? Então gente, hoje tô começando aqui mais um vídeo pra vocês, fiz algumas coisinhas aqui pela manhã, já fiz minha caminhadinha, hoje amanheceu tão gostoso o clima, tá fresquinho, tá nublado. O sol ainda não veio, sabe? Mas tá paradinho também, ainda não tá ventando. Porque esse final de semana aqui foi uma ventania, gente. Mas uma ventania que tava arrancando assim as folhas e trazendo pra dentro de casa, sabe? Aí, acabei de acender aqui o fogão de lenha. Hoje eu vou fazer um requeijãozinho pra nós. Semana passada eu tava coalhando leite, né? Só um pouquinho, porque a gente não tira muito leite. A gente tira um leite em pouco e a gente não tira muito, porque nessa época de seca agora, aí tem que deixar mais leite pros bezerrinhos, né? Aí meu esposo tira só um pouquinho, tipo assim, 3 litros de leite. Aí eu feio, a gente bebe, meu irmão também pega aqui. E é assim, sabe? Aí como na semana passada a gente começou a tirar o leite da vaquinha que deu, eu queria da outra, né? Que tem duas agora com bezerrinho. Aí rendeu um pouquinho de leite a mais. Aí eu fui coalhando, consegui juntar aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Um pouco de massa, né? Pra gente fazer um requeijãozinho. Isso aqui é a coalhada, ó. Que a gente coloca o leite pra coalhar. Aí a gente vai todo dia, né? Esquentando a coalhada e guardando a massa. Aqui no canal, inclusive, tem alguns vídeos onde eu mostro todo o processo de como faz o requeijão. Eu vou até deixar aqui na descrição do vídeo o link desses vídeos, que aí vocês têm uma noção melhor de como que começa o processo, né? É um processo demorado, porque assim, quando o leite chega fresquinho do curral, a gente coa ele, deixa reservado no lugar bem quietinho, né? Num balde, num recipiente. Com 24 horas, esse leite vai estar coalhado em processo natural, ou seja, não é como o queijo que a gente coloca coagulante para poder coalhar, não, sabe? Ele coalha sozinho, só com o calor ali de 24 horas. Então, quando ele coalhou, você vai pegar uma colher, vai por cima do leite, vai tirando aquela gordurinha que sobe, que isso aí é a manteiga, gente. A manteiga de leite que eu falo para vocês sempre aqui, né? É manteiga de leite, manteiga de garrafa, é uma coisa só. Aquela nata que você tira ali, você vai guardando, no meu caso, que eu gosto de ir guardando. Aí quando tiver uma quantidade boa, que eu ver que vai dar pra fazer pelo menos uns 500 ml de manteiga, ou menos, né?
que aqui não junta tanto porque o leite é pouco. Aí agora a gente vai lá, bate e frita a manteiga. Que essa manteiga é a mesma que a gente vai estar utilizando daqui a pouco para poder amassar o requeijão, entendeu? Aí aqui eu coloquei já um pouco de leite para ferver. A gente vai pegar agora essa massa. Eu já até lavei ela. Minha mãe me ensinou assim, que como a gente vai juntando durante a semana, aí na hora que a gente vai fazer o requeijão, é bom dar uma lavada nela, sabe? Aí eu vou pegar ela, vou colocar ela pra cozinhar aqui. Ela vai ficar um tempão bom cozinhando, até ela criar cor. O nosso requeijão baiano aqui, ele é diferente do requeijão de Minas, de Goiás, né? É, eu sempre assisto alguns vídeos de alguns amigos meus que moram na região de Minas, de Goiás, e o requeijão deles é totalmente diferente do nosso, né? Então esse nosso aqui, a gente deixa cozinhar bastante pra ele criar cor, ficar bem amarelinho. Que depois que a gente faz ele, ele fica bem amarelinho, entendeu? É o requeijão baiano, é assim, gente. É que daquelas outras vezes que eu gravei aqui, teve muita gente que falou assim, nossa, o requeijão daí é bem diferente, a gente não faz assim, é de outro jeito. Mas aqui, eu acostumado a fazer esse. Ele é muito famoso, esse requeijão nosso aqui, viu? Pessoal que mora lá pra fora, quando vem aqui pra Bahia, faz muita encomenda de requeijão, né? Lá na minha mãe mesmo faz pra vender, aqui onde eu moro também tem algumas pessoas que fazem bastante requeijão, né? Tem muita gente que cria muito gado e faz bastante requeijão pra vender. E é muito gostoso esse nosso requeijão baiano. Então, pessoal, já vou colocar aqui, vou mostrar pra vocês de pertinho como que tá aqui a coalhada, a massinha, né? E vou começar aqui. Aí já também eu vou mostrar pra vocês a nata que eu consegui tirar desses dias. Aqui eu coloquei leite pra coalhar 3 dias, foi mais ou menos uns 3 litros de leite. E depois que ele cozinha, ele reduz bastante também, né? Mas como a gente faz só pro consumo mesmo, poder tomar um cafezinho aí de manhã cedo, aí tipo assim, e agora que o leite deu uma aumentadinha, aí eu faço toda semana, né, um pouquinho pra gente tomar com café, já tá ótimo. A gente não vende. Às vezes tem algumas pessoas, quando eu mostro, tem algumas pessoas que perguntam se a gente faz pra vender e tal, pra poder encomendar, né? Aqui em casa a gente não vende por essa questão, né? Por ser pouquinho e a gente fazer mesmo só pro consumo. Foguinho já pegou aqui e eu vou já colocar essa massinha pra cozinhar. Olha aí, gente, como que é a massinha aqui. Isso aqui é o leite coalhado, tá vendo? Depois que ele coalhou lá, a gente vai, esquenta aquela coalhada. Não pode ferver, só esquentar. Depois que esquentou, a gente vai e coa, igual quando a gente vai fazer queijo. E ali a gente separa a massinha e o soro que sobra, a gente vai dando para as criações, né? Aqui no caso, a gente dá para os porquinhos o soro da coalhada. Tem gente que usa para beber, para fazer bolo, fica uma delícia também, né? Aí eu vou colocar para cozinhar. Eu coloquei aproximadamente uns 3 litros de leite aqui, mas deixei mais um pouco reservado no balde, né? Porque se caso for cozinhando e secando, aí a gente pode estar acrescentando mais leite, tá? Então a gente cozinha isso aqui no leite, ok, gente? Depois desse leite aqui, ele forma o soro do requeijão. Aí pensa numa delícia pra fazer bolo, fazer chimango, bolo de milho. Tem gente que bebe também, eu não bebo porque eu acho que é muito forte de manteiga, sabe? Fica muito gorduroso. A gente cozinha sem sal, sem nada também, porque o sal a gente costuma colocar na hora que a gente tá amassando, tá? Aí isso aqui vai ficar aqui um tempão, né? Como a gente gosta dele bem amarelinho, o segredo, gente, para ele ficar amarelinho é o tempo do cozimento, tá? Ele tem que cozinhar bem para poder criar cor. Aí eu gosto de cozinhar ele com as trempas aqui tampadas, né? Para não correr o risco de subir também. Aí de vez em quando a gente tem que mexer, porque se a gente não mexer, ele vai embolando, criando um bolão só, né? Aí é bom a gente ficar mexendo para poder ficar os gruninhos separados. Aí eu vou lá mostrar pra vocês a nata que eu consegui tirar desse leite aqui, né? Pra gente poder tá batendo agora e fazendo a manteiga, tá? Ó, gente, e essa aqui foi a nata que eu fui tirando, né, durante a semana aí do leite. Aí eu tinha colocado ela no freezer. Aí ontem à noite eu fui, tirei e deixei embaixo na geladeira, né? Porque senão amanhecia muito congelada. Agora eu vou bater isso aqui no liquidificador pra poder a gente fazer a manteiga, né? A gente tem que bater com água e eu gosto de colocar água gelada que eu acho que acelera mais o processo aqui, sabe? E não pode bater tudo junto porque aqui, ó, tá dando até bastante nata e pesa muito o liquidificador. Aí eu ponho a metade, bato, depois eu coloco o resto. Aí, gente, o tempo aqui, ó, é a hora que subir todinho e ficar só a água no fundo, sabe? Só o sorinho aí no fundo. Aí eu mostro pra vocês qual é o ponto da gente parar de bater, tá?
Ó, gente, aqui bateu, tá vendo? Que subiu tudinho a gordurinha por cima. Agora o que, que eu vou fazer? Vou coar isso aqui. A gente vai separar agora, né? Aqui, ó, a coalhadinha da gordura. Vou terminar de bater aqui e já já a gente vai pegar isso aqui, ó. Tem gente que... Eu já vi alguns vídeos aqui no YouTube que a pessoa bate aqui e aqui mesmo ela faz a manteiga dela, sem precisar fritar, né? Mas no nosso caso aqui, a gente tem que fritar porque a gente vai precisar da manteiga derretida, né? Pra poder amassar lá o requeijão. Mas isso aqui só já parece tipo uma margarina, tá vendo? Isso aqui já dá pra passar no pão, fazer bolo e tal. Mas aqui a gente costuma fritar é quando vira manteiga de garrafa, né? Tem que espremer bem pra sair todo o sorinho aqui, ó. E pense no cheirinho gostoso que tem isso aqui, gente. Natural, sem nenhum aditivo químico, né? É bom demais. Aí eu vou bater o restante aqui. Já já a gente vai lá colocar pra fritar. Pessoal, já bati lá toda a manteiga. Ó, ó o tanto que rendeu aqui, tá vendo? Aí eu vou colocar aqui pra fritar, aqui em cima mesmo da chapa, né? Porque nem precisa tirar. Não queima, tem que fritar no fogo baixinho, né, pra não queimar. Outra coisa que eu ia falar pra vocês, gente, é que assim, toda vez que eu fervo o leite, não cria aquela pele por cima? Pois então, aquela pele também eu vou guardando junto aqui, ó, pra poder fazer a manteiga. Que às vezes você até tem, né, o leite aí que você ferve todo dia, leite de vaca, que costuma criar bastante gordura. Vai juntando pra fazer manteiga, pra fazer bolachinha de nata. Na casa da minha mãe ela sempre faz bolachinha de nata. Aqui eu não faço muito não, eu prefiro... juntar, né, as peles para poder fritar e fazer as manteigas para fazer o bolo. Olha como que já tá aqui a massa também, já tá cozinhando, começando a criar cor, ó. Começando a ficar amarelinho, mas tá longe de ficar bom isso aqui, viu? Tem que cozinhar bem direitinho, ficar bem amarelinho aí. Aí eu já colhi aqui um feijão, coloquei de molho aqui na água quente também para poder fazer daqui a pouco, que hoje é dia de cozinhar feijão. E agora, gente, enquanto vai cozinhando aqui, fritando a manteiga, eu vou ali fazer uma carne de sol. Minha carne de sol acabou e eu gosto sempre de ter uma carne de sol aqui, sabe? Pra poder fazer nos picadinhos, fazer sopa, fazer feijoada. Aí a minha acabou tudo. Aí ontem à noite eu tirei uma pra descongelar, que eu vou salgar ela pra poder deixar um pouquinho curtinho, né? Pra depois pôr no sol. Porque agora também, ó, até agora o sol não veio ainda, o dia tá assim. Tá um clima gostoso, porque não tá ventando, né? Tá paradinho, céu escuro. Pete tá ali, ó, já caminhou, mas eu tá ali. Né, Pete? Ei, Pete não escuta mais. É difícil você chamar ele pra ele escutar, gente. Sempre que eu mostro ele aqui, vocês acham fofo, né? Ele caminhar comigo, ele é um super companheiro. Toda vida ele é assim, gosta de andar mais eu, todo lugar que eu vou, sabe? Mais de uns tempos pra cá, ele tá bem velhinho. Ele faz 15 anos agora, parece que é em novembro. Tá bem velhinho, né? E quando ele fica velhinho assim, parece que ele fica surdo, sem atenção... Aí eu morro de medo, tipo, dele ir pra estrada, né, que tem movimento. Tipo assim, carro bater nele. Porque tem hora que ele não escuta, não. Tem hora que eu tô andando com ele na estrada e vem um carro atrás, assim, e precisa pegar, assim, o pescoço dele e encostar pro lado, sabe? A idade, né? O meu outro cachorro que eu tive, que eu mostrava no começo do canal, ele viveu 17 anos. Morreu, assim, de morte natural. Bem velhinho. E ele era fortinho, que nem Pete. Pete também é fortinho, era gordinho. Aí fica assim nessa preguicinha o dia inteiro. Então é isso, eu vou lá fazer minha carne de sol agora. Aí aqui não vai queimar não, porque tá fechado aí, ó. Deixei com a tampa, né? E também o fogo não tá muito alto, não. Ó, gente, eu deixei essa carne aqui. É uma carne, assim, de segunda, né? Eu gosto de fazer carne de sol com carne de segunda. Pra poder fazer carne de sol, acho que aqui tá dando uns 2 kg ou mais. Eu gosto de abrir ela... Que aí facilita do sal entrar mais, né? Vai sujar aqui a mesa, mas depois eu limpo. Aí eu gosto de deixar ela mais aberta, assim, ó. E retalhar pro sal entrar bem. Fazer uns cortes assim, ó. Aí quando a gente passa o sal fica bem introduzido aqui e não corre o risco de dar bichinho também, né? Graças a Deus, esses dias aqui tá até assim, livre de mosca, porque tem tempo, né? Mas quando tá o sol muito quente, perto de chover, as moscas vêm mesmo, né, gente? Quem mora na roça sabe que não tem jeito. Dá bichinho, dá mosquito, dá mosca.
Mas assim, um dos segredos que eu sempre faço pra fazer carne de sol é colocar a pimenta do reino. A pimenta do reino diz que elas não encostam, né? E é verdade. Toda vez que eu faço assim, ó, eu passo sal, coloco um pouquinho de pimenta do reino. É ótimo. Gosto de retalhar assim, bem retalhadinho, pro sal entrar bem. Mas vocês podem fazer a carne de sol com a carne que vocês quiserem, tá? Pode ser carne de primeira também, alcatra, alguma coisa assim. Opa, soltou aqui, vou até tirar. Eu já gosto de fazer com essas carnes mais inferiores. Ó, retalhei tudo. A gente vai salgar ela aqui. E outra coisa também, eu não gosto de colocar muito sal. Aquelas que a gente compra no açougue, nossa senhora, tem que ficar 3 dias salgando, né? É muito sal que eles colocam. Porque é pra vender, né? E tem que ficar muitos dias também. Se não colocar muito sal, é perigoso de perder. Aí agora eu vou pôr uma pimentinha do reino. Bastante, porque depois na hora que a gente for fazer essa carne aqui, a gente vai lavar também, né? Aí acaba saindo. Ó, prontinho. Aí agora, eu vou deixar ela aqui na bacia, não vou colocar ela direto no sol, eu gosto de deixar ela de molho, né? Marinando. Geralmente, quando eu faço a carne de sol, eu gosto de fazer ela de tardezinha, aí ela fica de noite, no outro dia cedo eu coloco no sol. E não precisa colocar na geladeira, viu? Deixa fora da geladeira aqui, pra ela curtir aqui, pro sol introduzir nela. Aí eu vou ver, eu vou deixar, agora tá cedo, deixa eu ver, agora deu umas 8, tá dando 8h40 agora. Aí eu vou deixar ela aqui, se de meio dia pra tarde o sol sair, eu já posso colocar ela no sol, né, pra poder secar, tá certo? Cobrir aqui, pra não sentar nada. Coloquei já o feijão pra cozinhar aqui, ó, já tá na hora, né, e a manteiga já tá começando a querer fritar. Aí eu tirei e deixei ela aqui só nesse cantinho aqui, ó, é tão quente que mesmo assim, ó, continua fervendo, né. Aí, ó. Já começou a subir aqui a gordurinha pra cima. Ela tem que secar tudinho isso aqui, tá vendo? Tá vendo que tem leite aí no fundo? Aí tem que deixar secar pra ficar bem apuradinha, né? Só a gordura da líquida e da manteiga. É, eu tirei também ali uma carne pra eu poder fazer uma carne de panela. Aí eu vou fazer lá no outro fogão, né? Porque aqui não cabe, ó. Tá tudo ocupado aqui o espaço, o fogão é pequenininho. Mas já ajuda, viu, gente? Pensa no tanto que eu amo esse fogãozinho. O bichinho é bom demais. Não faz fumaça. Cozinha rapidinho. Olha aí. Quando a gente veio aqui pra casinha, não tinha só assim a base. Mas aí não tinha chapa. Não tinha esse piso grosso aqui. Foi a gente que colocou. Pena que encarde muito, sabe? Queima assim, ó. Não é igual o piso. Que o piso do das casas até hoje tá bem conservado, né? Não estragou. Esse aqui... Fica parecendo com um aspecto de sujo, né? Mas toda vez antes de eu ir cozinhar aqui, de eu acender, eu gosto de lavar, fica limpinho. Mas, nossa, ajuda demais, né? Porque gás aqui, última vez que a gente comprou, tava R$101. A gente nunca tinha comprado gás de R$100 aqui, né? Sempre era 90, 92. Aí, da última vez, já tinha subido bastante. E eu sei que tem regiões aí que gás chega a custar 150, né? Eu acho um absurdo, meu Deus. Quem cozinha só no gás, deve durar o quê? Não deve durar um mês, né? Um gás, porque aqui eu cozinho mais no fogão a lenha. E tipo assim, quando eu tô muito corrida, eu faço lá no gás. Ou às vezes quando eu não vou fazer feijão, janta, café da manhã. E aqui dura 3 meses, até mais de 3 meses, um botijão de gás, né? Dura bastante, porque fogão de lenha ajuda muito. Fui lá na horta, gente, peguei umas coisas lá. É, não gravei porque acho que os dois últimos vídeos que saiu aqui, todos os dois eu gravei colheita, né? Aí eu fico com medo de estar muito repetitivo. Estava até agora conversando com o Marcelo aqui, Marcelo Melo. A gente sempre conversa, né? Sobre os vídeos, sobre o canal, sobre um monte de coisa. A gente conversando, falando com ela, amiga, e parece que eu tô com a sensação que eu tô fazendo a mesma coisa todo dia, né? Aí eu falei, ah, não vou gravar a colheita não. Mas olha o que eu colhi lá hoje. Olha um monte de tomate que eu tornei pegar. Aquele tomate que eu fiz aquele dia, gente, eu não consegui fazer o molho. O que que eu fiz? Eu piquei ele todinho, tirei a sementinha e eu coloquei em saquinhos plásticos e congelei. Que eu quero ainda fazer o molho, né?
Aí é bom porque esse aqui já tem bastante novo, aí eu vou colocar mais um pouco desse com um pouco do que eu congelei pra poder tá fazendo um molho, né? Que tem bastante tomate maduro. Só que tá assim, tá no fim, os grandes aqui, ó. Tá sendo quase os últimos que eu tirei dessa temporada agora, né? Então eu acho que na semana que vem já não vou ter mais tomate pra colher. Tomatinho cereja não para de dar, né? Tá sempre dando. Aí eu peguei pimentão, peguei essa pimentinha aqui, chapéu de bispo, achei essas vagens lá, era pouquinho, mas eu peguei, né? Senão fica dura. Tirei rúcula, peguei alface, essa alface que já dá alface novinha que eu tô tirando, ó. Aí eu peguei aqui cebolinha, salsinha, alho poró e também uns espiguinhos de milho. Já tô aqui fritando minha carne pra fazer a carne de panela. Hoje eu vou fazer o músculo cozido, isso aqui é músculo, ó. É uma carne durinha, mas eu acho ela gostosa, né? Sabendo fazer bem temperadinha, fica uma delícia. Deixa eu ligar o flash que esse dia hoje tá escuro. Ó, aqui já tá fritando. Já vou refogar aqui, aí eu vou picar aqui aquele alho poró, vou colocar cebola, pimentinha, tudo. Já vou temperar aqui. A manteiga também já fritou, já tirei lá do fogo, né? Já vou mostrar pra vocês como que tá o andamento da massa do requeijão também. Já fritou bem aqui, gente, a carne. Aí eu vou começar a temperar. Aqui eu piquei, ó, tomatinho, piquei o alho poró, as folhinhas e o caldo também, eu gosto de usar tudo, né? Piquei cebola branca, quer dizer, pimentão e pimenta. Vou acrescentar um alhinho fresco aqui também, que eu processei ele ontem, tá bem fresquinho ainda. Vou colocar um pouquinho de colorau, um pouquinho de açafrão. Pimentinha do rei. Já vou acrescentar aqui os demais ingredientes. Aí, gente, eu vou colocar pra cozinhar junto aqui. Milho, né? Eu amo milho assim na carne cozida, que é uma delícia. Aí eu gosto de colocar aqui junto, na hora que eu coloco, né? Porque o milho demora um pouquinho de cozinhar e ele cozinha bem aí dentro da carne. Corto ele assim, ó. Acho que o feijão até já cozinhou lá. Aí eu vou levar essa panela e vou colocar lá no espaço do feijão. E olha aí, abri a panela, já tá cozidinho aqui o feijão. O requeijão também já tá, ó, criando cor aqui já também, ó. Parece que eu vou ter que acrescentar mais um pouquinho de leite. Não vai grudar no fundo, né? Já secou bem aqui o leite. Já tá criando cor na massa. Vou acrescentar mais um pouquinho de leite. Pra ele poder terminar de cozinhar, né? Aqui também, ó, já refogou bastante a carne. Vou até acrescentar o sal que eu não tinha colocado ainda. E já vou pôr água também pra cozinhar. E agora o arroz eu faço lá no outro fogão mesmo, né? E uma saladinha. E olha aí, gente, a manteiga já fritou. Aí fica esses gruminhos no fundo, tá vendo? Aí eu vou passar aqui pela peneirinha. Olha como que fica bem apuradinha. Não precisa coar tão bem, porque eu já vou usar ela pra fazer a massa do requeijão, né? Mas quando as pessoas vendem pra gente aí, vem bem coadinho, bem limpinha aí, ó. Isso aqui dá uma farofa deliciosa, ó. Picar cebola aqui, pimentão, temperar e passar tipo um feijãozinho ou uma cenoura, alguma coisa. Dá uma farofinha deliciosa. Acho até que eu vou utilizar pra fazer uma farofa de banana da terra, hein? Deve ficar bom. E olha que maravilha. Isso aqui quando esfria, gente, ela coalha, né? Ela fica bem densa. Aqui é porque tá quente. Que aqui é pura, natural, 100%, viu? Já tô aqui fritando o arroz, gente. Hoje coloquei um pouquinho de açafrão. Tô fazendo um arroz amarelinho. Aí a vagem que eu trouxe da horta, eu coloquei aqui. Eu não coloquei cenoura aqui, porque eu já coloquei cenoura lá na carne. Já abri lá, já tava quase cozida. E coloquei a cenoura. Já vou fazer também a farofinha aqui, que eu falei pra vocês que eu vou utilizar aqui, ó. Os grudinhos lá da manteiga.
Aqui eu piquei cebola branca e pimenta. Aqui, gente, eu não coloquei gordura, né? Por conta que tem manteiga aí no fundo, ó. Eu vou acrescentar aqui um pouquinho de páprica. Vou colocar uns torresminhos que já tá frito ali também aí junto. Já piquei a banana, ó. Assim. E agora a gente vai deixar fritar aí, tá? Aqui eu piquei folhinhas de alho poró pra dar aquele verdinho bonito. Gente, o almocinho já tá pronto. Tirei aqui a carne da panela de pressão e passei pra cá, né? Que fica mais fácil da gente servir. Olha que delícia. Bem temperadinha, caldinho grosso. Vou só aqui acrescentar um cheirinho verde, que a gente gosta bastante, né? A farofinha também, ó. Tá pronta, ficou assim. Pensa numa farofinha gostosa. Você já percebeu o tanto que a gente é farofeira aqui, né? Tá sempre fazendo uma farofinha. Nossa, eu amo. E essa aqui ficou com aquele gostinho da manteiga. Uma delícia. Saladinha aqui de rúcula, alface e tomate. Aqui arrozinho amarelinho, ó. Com açafrão e vagem. E aqui tá o feijão, que tá terminando de engrossar o caldinho também. Olha que delícia. Feijãozinho fresco do dia, tudo de bom, né, gente? E aí a gente vai almoçar agora e já já eu volto pra amassar o requeijão. Porque, ó, já tá... Não tá pegando assim no celular, mas tá bem amarelinho já. Tá na hora, já tá cozida aqui, bem cozida a massa. Então, daqui a pouco eu volto pra poder amassar e mostrar pra vocês, tá? Pessoal, já terminei de almoçar. Agora eu vou continuar aqui no preparo do requeijão, ó. Tá bem amarelinha aí a massa já. Agora a gente vai escorrer essa massa, torcer bem pra sair todo esse soro. Ó, gente, eu coloquei um paninho aqui. Aí eu coloco uma peneira debaixo, tá vendo? Pra ficar mais fácil. E no fundo aqui, outra vasilha pra poder aparar aí o soro, né? Que esse sorinho eu vou utilizar aí pra fazer bolo, fazer alguma receita. Aqui a gente vai espremendo bastante, ó, a massa pra sair todo o sorinho. Tem que ficar bem sequinho. Já torci bastante a massa, fica bem sequinha. Olha aí que maravilha. Coloquei ali na outra vasilha. Aqui é o sorinho que soltou, tá vendo? Agora a gente vai temperar. Eu só dei uma enxaguada assim de leve no tacho, não areei não, sabe? A gente vai colocar aqui a manteiga. A gente coloca o tanto que a gente vê que vai ficar bom o requeijão. O requeijão, pra ficar bom, ele tem que ser bastante amanteigado, tá? Ó. Quase metade. Deu 300 ml a manteiga que eu fritei, tá, gente?
Aí a gente vai colocar sal, tanto que a gente gostar, que a gente vê que vai ficar um tempero bom. E também a gente vai colocar aqui, ó, um pouquinho de bicarbonato. O bicarbonato, ele serve pra dar liga no requeijão, sabe? Mas não precisa ser muito, senão o requeijão fica tipo puxento, aí nem fica gostoso também. Agora é só vir com a massa, colocar ali e agora amassar. Todas as outras vezes que eu faço requeijão, que é meu esposo que amassa pra mim, né? Mas ele tá sem tempo, porque ele chegou do almoço, já voltou pra poder cortar a palma e dar ração pros gatos, sabe? É uma luta todo dia. Acaba de almoçar, nem descansa. Se precisar de mais manteiga, gente, se eu ver que tá seco, aí a gente pode ir acrescentando mais, tá? Eu deixei tampado aqui, ó, porque tá bem quente. Aí aqui a gente tem que amassar bastante pra poder ir criando liga aqui nessa massa, tá? E não pegar aquela massa solta. Was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light. I'm coming home. Pessoal, já amassei aqui, ó. Já tá no ponto. Agora eu vou tirar aqui pra poder colocar nas asinhas. Separei aí as asinhas pra colocar, gente. É bom colocar e dando uma apertadinha assim, ó, que ele fica mais ligado, fica mais gostoso. Ó, gente, já coloquei aqui o requeijão nas vasilhinhas, rendeu essa aqui e essa outra vasilhinha ali, ó. Olha como tá bonito, amarelinho, bem amanteigado. Raspei aqui o tacho, ó, esse grudinho, gente, é o mais gostoso que tem, ó, pra gente comer com uma rapadura. Uma delícia, né? Aí essa sujeirinha que fica no tacho, a gente vem aqui, ó, com o soro que nós cozinhamos e coloca aí, que solta tudinho. E fica aquela manteiguinha por cima, mais gostoso pra gente poder tá fazendo bolo. Depois eu vou gravar uma receitinha de bolo usando esse soro pra vocês verem como que fica uma delícia. Pessoal, agora eu vou colocar minha carne no sol. Ficou mais de 5 horas ali marinando, né? Coloquei ela bem cedinha, agora já tá dando mais de 1h30 da tarde. E olha, o solzinho tá ardendo agora, tá muito quente. Agora de meio-dia pra tarde o sol veio, esquentou bastante, então tá propício, né? Pra gente poder colocar ela no sol. E eu vou colocar ela no varal mesmo que eu coloco roupa, ó, que aí fica pertinho e eu fico toda hora olhando, né? Se não tem nada de mosca chegando perto. Mas eu acredito que não, tá bem tranquilo aqui em relação à mosca agora nesse período. Coloquei aqui, gente. Agora toda hora eu tô aqui vindo dar uma olhadinha, né? Aí faz assim, quando ela ficar pronta, aí eu mostro pra vocês, tá? Porque esse sol de agora de tarde eu acho que não vai
vai ser o suficiente, sabe? Pra poder deixar ela bem sequinha, não. Agora, gente, vou experimentar aqui meu requeijão, né? Ver como que ficou aqui, com cafezinho. Tudo de bom, né? Gente, olha como que tá amanteigado, delicioso. Pera aí que eu tô com a mão só aqui, tá ruim de eu tirar. E olha aí que delícia, gente. Com um cafezinho quente, nossa. Perfeito demais, viu? Perfeito, viu, gente? Gente, já tá fim de tarde por aqui. Tá uma ventania, gente, que eu não tô conseguindo falar aqui. Aí, eu cheguei da horta agora. O sol já tá quase pra se pôr lá, né? O dia que eu posto o vídeo, aí eu vou mais cedo pra horta pra eu poder vir postar o vídeo 5 horas e já começar respondendo os comentários, né? Vocês acreditam? Eu falei pra vocês assim que depois eu vinha mostrar a carne, né? Quando tivesse seca. Eu tava programando assim pra mostrar amanhã ainda. Vocês acreditam que a carne já tá praticamente sequinha ali? Olha aí, gente. O sol foi tão quente depois daquela hora que murchou que tá quase seca, ó. Eu tô pensando em nem colocar ela no sol mais, deixar ela assim mesmo, né? Mais pra murchinha do que ficar muito seca. Mas aí vai de gosto também. Como eu vou usar ela pra... eu quero mandar pra Gabi também, que ela me pediu, né? Mãe, quando tiver oportunidade, você manda carne de sol pra mim. Que ela gosta dessas carninhas assim, fritinhas. E é uma delícia, né? E também eu vou usar pra fazer picadinho, fazer sopa. Eu acho que não precisa de secar muito mais, não. Talvez eu coloque um pouquinho mais no sol, né? Mas eu acho que nem vai ser preciso, porque secou bastante, tá vendo? Esses pretinhos aí, gente, é a pimenta do reino, ó. E é tão bom colocar pimenta do reino que não encosta nada de mosca. Fica, ó, fica bem sequinha, bem limpinha. Aí eu vou pegar, né, pra poder guardar. Porque agora o sol já tá, ó, terminando de se pôr lá. Nem vai ter sol mais pra poder continuar secando. Guardei lá a carne, gente. Aí eu vou ali mostrar pra vocês. Mais cedo eu gravei um pouquinho, né, o pedreiro tava lá trabalhando. No vídeo que eu gravei da obra, eu tinha falado a respeito do tijolinho, né? Que a gente tava procurando pra comprar. Graças a Deus deu certo. O rapaz trouxe ontem, né? Pra gente. Agora só falta a gente conseguir o pedreiro que trabalha com churrascaria e com tijolinho, né? Porque o pedreiro que tá fazendo serviço pra gente aqui, ele não tem o costume de trabalhar fazendo churrasqueira. Aí, eu tinha até falado a questão aqui da parede que eu ia levantar pra colocar a máquina de lavar, né? Com o tanquinho. Ó, tudo molhadinho, que eu acabei de molhar as plantas. Já molhei as plantas, já molhei a horta, né? Aí deixa eu mostrar aqui pra vocês como que tá aqui. Olha aí, gente. A gente comprou, né? Aí os tijolinhos. Pensa na luta que foi pra conseguir. A gente comprou de bastante longe, viu? Lá do município de Jacaraci que veio esses tijolinhos. Aí aqui o pedreiro tava trabalhando hoje. Ó, aqui, gente, ele deixou dessa altura aqui, a muretinha, porque o balcão, ele segue um pouquinho mais baixo do que aqui, ó, tá vendo? Aí ficou assim a paredinha aqui, e aqui só vai até ali, daqui pra lá é aberto, tá? Não vai paredinha, não. Aí a questão é a seguinte, se a gente deixasse nessa altura aqui só, porque eu penso em colocar o negócio de lavar roupa, né? Aquela piazinha de lavar roupa, o lavador... Não sei, esqueci o nome agora como chama. Se a gente deixasse aqui, se a gente deixasse a máquina aqui, o tanquinho aqui, o que, que ia acontecer? Ia chover, ia molhar. Se der sol de manhã cedo, baixa aqui na testa da gente, ia ficar ruim de a gente lavar a roupa, né? Aí, a gente decidiu que a gente vai subir essa parede aqui, porque se a gente deixar aqui aberta também, vem chuva e vem sol, né? A gente vai subir essa parede aqui até em cima, e essa daqui até em cima, vai ficar tipo um L, tá vendo? Só essas duas aí que a gente vai subir até em cima. Aí eu acho que não vai ficar feio, também não vai escurecer a cozinha, porque a cozinha tá bem aqui, né? O tanto de espaço aberto que tem aqui. Aí a gente vai, eu falei com meu esposo assim, a gente vai lá na loja e compra um revestimento bem bonitinho, né? E coloca aqui nessa parede, nessa também, ó.
faz um cantinho bem organizado, uma lavanderia bem organizadinha, vai ficar top. A princípio eu fiquei pensando em colocar, deixar só o negócio de lavar aqui, de enxaguar, né, e deixar a máquina ali com o tanquinho, mas não ia nem ficar bonito se eu deixasse ali, né, que ali dá pra colocar uma planta, dá pra colocar outras coisas. Aí, gente, amanhã o pedreiro continua, né, subindo aqui. Eu acho que eu falei até pra vocês no último vídeo que ele ia, essa semana, começar no piso, mas aí ele já fez logo isso aqui, porque assim que a gente conseguir o pedreiro que trabalha com churrasqueira, o pedreiro da churrasqueira já vem montar ali a churrasqueira, né, fazer o balcão e tal. Aí a obra vai ficando mais adiantada. Então é isso, pessoal. Vou finalizar aqui o vídeo com vocês, vou pra casa agora, deixa eu ver. 4h52 agora, eu vou pra casa, vou liberar o vídeo pra vocês. E eu quero agradecer o carinho de todos, né, por assistir aí ao vídeo, por interagir, por comentar. Que Deus abençoe cada um de vocês com muita saúde, muita paz, muito amor, tá bom? E fiquem com ele e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!